Treinador, o próximo jogo é contra o Cesarense, é um assumido candidato à subida. Que dificuldades espera encontrar? Esperamos as dificuldades que temos tido em todos os jogos que temos disputado até agora. Sabemos que o Cesarense é uma equipa forte, bem organizada, com jogadores bastante experientes e com muita qualidade. Mas nós vamos tentar entrar no jogo como temos feito nos outros, com o intuito de ganhá-lo e com o intuito de que as pessoas saiam satisfeitas por termos feito uma boa exibição. Ladeira, és um dos jogadores mais experientes do plantel. Como é que sentes a tua equipa? Nós trabalhamos bem esta semana. Sabemos que é uma equipa que também arrancou bem, que tem os mesmos 7 pontos que nós. Nem nós nem eles vamos querer perder o comboio da frente. Por isso, acho que vai ser um grande jogo. Nós estamos preparados, estamos em casa, temos a obrigação de dar tudo e acho que não vamos defraudar os nossos jogadores. Treinador, com pouco mais de 9 semanas de trabalho, que balanço faz da sua equipa neste momento? Não temos 9, temos 7 semanas de trabalho até agora. Concluímos agora a 7ª semana de trabalho. Sabemos que partimos atrasados em relação à nossa preparação. Temos tentado fazer tudo o que está ao nosso alcance para encurtar essas distâncias em relação aos adversários. A equipa tem tido um comportamento exemplar e sinto a equipa a crescer a cada dia que passa e estamos mais preparados e mais próximos de assemelhar as nossas ideias e de conseguir pôr em prática todos os domingos aquilo que se trabalha. Portanto, prevejo um jogo equilibrado no domingo, um jogo muito difícil, do qual queremos sair com os 3 pontos. Ladeira, queres deixar um apelo às pessoas? Como eu já disse, vai ser um bom jogo de futebol. Acho que quem vier cá ver o jogo vai ficar contente com a nossa exibição e nós vamos fazer tudo para que eles não vão para casa tristes e desiludidos. Queremos que eles voltem a vir e domingo a domingo estejam cá presentes. Obrigada.